Bom, sou Tataro Plano, músico e compositor. Vou me apresentar hoje na Autêntica, dentro do festival Ideia em Pauta, que foi um festival que fui convidado a fazer o show. E é um prazer estar aqui novamente nessa casa que já toquei anteriormente e é sempre uma grande alegria estar aqui. Gravei o Step Psicodélico em 2016, aí o ano passado eu fiz um disco com a Bárbara Eugênio, Vida Aventureira, um disco coletivo. E tô com um disco pronto para lançar esse ano, que vai chamar Alma de Gato. Já tá gravado, tá terminando a mixagem, então o segundo semestre vem o disco novo, que é um disco que continua algumas coisas que eu comecei no Step Psicodélico, de sonoridade de estilo de canção, que também estarão presentes nesse novo disco. Pois é, acho que é o estado de espírito, né, que tinha as bandas. Eu tenho o Frito Sampler, que é um projeto que eu tenho, que é o personagem que era o vocalista do Jumbo Eletro, né? Que é cantar com uma língua que não existe. E para esse disco que eu vou lançar agora, eu trago algumas coisas também que eu experimentei com o cérebro eletrônico no disco Vamos Pro Quarto. Tem algumas canções que trabalham muito com a linguagem de cinema, de teatro, quase que não música, e que eu trouxe para esse trabalho novo, Alma de Gato, agora. Eu acho que, cara, primeiro se posicionar mesmo como, não como artista, mas como indivíduo, ser humano. E é super importante. Eu acho que o tipo de proposta de som, de discurso, de música, ela tem que... Não precisa fazer uma música engajadamente política, mas tem que ser... Existir politicamente como indivíduo, as atitudes serem... É claramente, tipo, afrontando esse momento que é um momento de uma careta, de uma volta de um tipo de pensamento da sociedade careta. Então quebrar com isso, acho que através da música, de um show, independente de se abordar conteúdo político ou não, às vezes com a postura você quebra com isso, é o momento que a gente tem que se manifestar nesse sentido, sabe? Existindo e fazendo com que a música, a arte, enfim, todo tipo de movimento, de uma maneira ou de outra, toque as pessoas para refletirem esse momento, que é um momento muito difícil, mas eu acredito que a gente, através da arte, do ativismo, a gente vai quebrar com isso aí. Não é possível a gente sucumbir a esse momento que a gente está vivendo agora. O que eu acho que aconteceu com muita gente que faz rock, assim, tipo, eu sempre estive conectado ao rock, mas ao mesmo tempo sempre estive escutando Itamar Assunção, muitos artistas diferentes, de Beto Gil, Caetano, que veio a ser Tropical, e depois uma música mais antiga, Dorival Caymmi e tal. Eu acho que muita gente que faz o rock, monta uma banda, passou muito tempo só se espelhando em bandas gringas. Passou-se um tempo, cara, e eu acho que isso, hoje em dia, se a gente não olhar pra música que a gente faz aqui, mas é uma música diferente do estilo que a gente faz, a gente acaba se perdendo, talvez, num tipo de vácuo. Eu acho que isso tem acontecido com o rock. Faltou, tipo, a galera escutar, tá mais atenta com sons não sendo do rock, sendo brasileiros, e dá menos atenção que vem de fora, sabe? Porque eu acho que aconteceu isso, talvez uma conscientização muito maior por parte de um e uma falta dessa conexão consciente da galera que fazia rock and roll. Eu me distanciei de muitos, até de bandas que eu tive por causa disso, que eu via que meus parceiros de banda não tinham. Eles não estavam ligados pra uma coisa que estava rolando, cara. E aí você... Já passa até não fazer mais sentido estar tocando com a galera, velho. É meio doido, mas acho que eu sinto. É interessante, verdade. Pode ser isso. É um lugar caso, pra ele sobreviver. Não, e é um lugar pro rock sobreviver, né? Ele flertando com outras coisas, ele vai sobrevivendo dentro desse... Porque eu faço uma coisa, tipo, tem uma essência do rock, mas tem uma coisa da música brasileira, né? E aí... É uma coisa que... E outra coisa, infinito, né? A música, o maravilhoso da música é essa coisa que não tem muito uma caneta de força que consiga capturar um estilo. O estilo, ele pode ser também
se diversificar, mudar e tal, né? Então, talvez essa história do rock passe por esse momento, mas pô, muito, tem, com certeza tem muito jovem que vai ressignificar e vai trazer elementos do hip hop, do rock, assim como já foi feito anteriormente. Enfim, a música é viva, né? Eu acho que sim.